você? Tudo bem? Calma, calma, fica tranquila. Você não tá vendo coisa, não. Na verdade, você tá prevendo coisa. Exatamente. Você veio pro futuro. Olha, aqui em 2023, a Copa do Mundo da Austrália e Nova Zelândia é nossa. As melhores jogadoras do mundo vão estar aqui comigo, com o Casemiro e um time muito sinistro pra trazer tudo ao vivo pra você na Casé TV. Caralho, mas que maneiro, tá só da Copa. Ué, o que tá acontecendo? Bom, acelera aí, vai começar a Copa, velho. Ih, caralho, é mesmo.